E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você está assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? A gente já teve uma, um convite para ir ao Jornal da Tarde dar uma entrevista. E qual foi teu figurino nesse primeiro show? Meu figurino nesse primeiro show foi uma calça de cetim branca. Aqui embaixo, porque era aqui que a gente usava, quase com penteiro de fora, né? <laughs> e um, uma grinalda de noiva. Sem camisa. camisa. Sem camisa, já sem roupa, já sem camisa. E esse visual, você pensou nele ou foi uma coisa simples de natural? Não, assim, a calça assim? eu mandei fazer. Ah, entendi. Né? Já que ia ter uma estreia, eu mandei fazer essa calça de cetim. Né? É, a mulher do Paulinho Mendonça me mandou vários vidros de pó de purpurina, não era aquele purpurina de caquinho. Era um pó de purpurina que você ficava, sua pele ficava daquela cor, não ficava com aquela com aqueles vidrinhos em cima, né? Então, nesse primeiro dia eu pintei meu rosto todo com aquele pó de purpurina. Botei purpurina vermelha na boca, purpurina azul no olho e purpurina dourada na cara toda. E pronto. E aí no dia seguinte a gente já foi dar uma entrevista para o Jornal da Tarde, que era um jornal de grande circulação em São Paulo. E eu fui vestido como eu andava. <laughs> né? Uma calça também aqui embaixo, uma camiseta de criança que mal tapava o... Né? Era como a gente. Eu, os rips andavam. E eu era hippie e eu andava assim. Uma camisetinha que acabava aqui. Aí fomos, cada um vestido do jeito que andava. E aí, quando eu fui ler a matéria, eu começava dizendo assim: entraram três rapazes, um com uma camiseta que mal lhe cobria o torso. <laughs> Quer dizer, a camiseta, a, o jeito que eu me vestia já chamou a atenção das pessoas, né? Porque. Mas, para mim, aquilo era eu. né Você eu não, tava, ali, eu não né? fui fazer tipo, né? Não fui me vestir para ir fazer uma entrevista, eu me vesti como eu me via como eu andava na rua, né? E aí começou a história. E aí sim, aí o aí eu comecei a, a fizemos três dias apenas, né? Foi um sucesso tão grande porque imagina, dois dias depois da nossa estreia já tinha essa matéria no jornal da tarde. Que nessa época era muita coisa, que, né? Sim, que era uma um, quase meia página de matéria, né? E aí Aí convidaram a gente para voltar e ficar 15 dias no final do ano assim, né? Já encostando no ano, no final do ano. Aí, meu filho, aí eu fui pirando. Aí eu fui enlouquecendo. O elenco todo, aquelas 70 pessoas começaram a me dar coisas que eu amarrava em mim, pendurava. Eu entrava com estrelas, que me davam estrelas na testa, estrela. E aí, eu comecei a enlouquecer. O último dia... último dia, eu tinha ganho uma pele de, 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 de jacaré inteira, com rabo, com tudo. Eu disse, ah, hoje é o último dia, eu vou entrar com essa... Aí prendi a pele nas minhas costas, trancei um barbante aqui, prendi ela até a cintura. E o rabo continuava solto lá. Só que eu me abaixava e arrastava o rabo no chão. Nesse dia, a Ruth Escobar estava assistindo. Você assim, não quer essa gente aqui, eles são loucos, eles devem fumar maconha, devem tomar, porque nós começamos a atrair todos os loucos de São Paulo. Você imagina alguém entrar num teatro e ver um homem que arrastava um rabo, um, tinha um couro de jacaré no corpo, e um rabo que arrastava no chão. Né? Era, devia ser um prato cheio para quem tomava, né? Ficava maluco, né? O povo tomava um aço e assistia sim, aquilo. Era uma... Sim. Já na peça já tinha uma frequência, assim, sabe? Que eu notava e nós encerrávamos a abertura é, cantando Boa Viagem, né? Porque era uma viagem que ia ser iniciada. 70 pessoas. Não, para a plateia. Ah, sim. Para a plateia. Eu já via na plateia gente louca, porque você batia o olho você via que as pessoas já não estavam normais, né? Isso antes do sexo e molhados. E aí eu cantava Boa Viagem olhando nos olhos deles. Né? <risos> <risos> Eu dizia, dava boa viagem para todos os loucos que eu via na plateia, eu dava, cantava boa viagem olhando nos olhos deles. E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte e gosto daqui que você tá assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê?